Me prostrei o tempo, digo, Senhor, vontade dele, vai, vai, meu Senhor, te leva. Aleluia! E hoje ela está aqui. Glória a Deus! Eu tenho pedido algo que, a poder na oração, a poder com a esperança, Deus levantou muitas pessoas para momentos que eu estava achando que não estava ia suportar mais tanta luta, mas o Senhor sempre trazendo uma palavra profética, trazendo um abraço, trazendo uma mão, usando alguém. Para me trazer amor, porque o nosso Deus é um Deus de amor. Eu disse para o meu pastor Ricardo, eu disse, olha, deixa eu fechar um bocado, mas está começando a cair agora. Glória a Deus, Deus. Glória a Deus. Deus é fiel. Aleluia. Quando Deus escolhe, não adianta a gente se esconder. Quando Deus escolhe, Ele tem um plano, Ele tem um propósito. Os planos de Deus, os propósitos de Deus nunca serão frustrados. O ser humano pode até ser, mas os de Deus não. Os de Deus, a Bíblia diz que passarão os céus e terra, mas as palavras do Senhor não serão passadas. Eu quero orar agora, eu quero agradecer ao Senhor e eu quero colocar a tua vida na presença de Deus. Nós vamos agora apertar a casa do Senhor, vamos trazer os nossos dízimos. A nossa fidelidade, você que é visitante, você não é obrigado a ofertar, não é obrigado a fazer nada, a contar ao Senhor. Mas se você sentir o coração, ele está feliz por estar hoje, vendo essa celebração a Deus, a terra, e você sentir o seu coração de abençoar, seja bem-vindo. Porque é muito bom a gente abençoar a casa do tesouro, porque a casa é mantida para você, é mantida pelos fiéis. Então eu quero orar com você agora. Pai amado, Pai querido, em nome de Jesus, eu quero abençoar a vida dos dizimistas, dos ofertantes desta igreja. Eu quero pedir a Ti, Deus, que o Senhor entre improvisando suas vidas, repreendendo o devorador e derramando uma bênção dada. Também quero colocar diante de Ti a vida dos visitantes, meu Senhor. Pai, eu quero ver eles abençoados também ao sair deste lugar, que o Senhor possa derramar sobre a vida deles uma novidade de vida, uma prosperidade, que o Senhor venha fazer coisas por eles que ninguém pode fazer. Senhor, eles são convidados de honra nessa noite. Eu sei que existe um banquete teu espiritual neste lugar para esta igreja e para aqueles que vieram visitar esta obra, porque eu sei que o Senhor preparou o melhor dessa terra para nós. A tua palavra diz que os céus são os céus do Senhor, mas a terra deixa ao Filho dos Homens. E nós tomamos posse dessa terra para agradecer o teu nome neste lugar. Aqui neste lugar será exaltado o teu nome, chamado Casa de Oração. E nós estamos aqui, Senhor, para consagrar os dízimos e as ofertas diante do teu altar. E suplicamos que o Senhor nos dê sabedoria para administrarmos tudo que entrar na tua casa. Em nome de Jesus Cristo. Faz um milagre acontecer mais e mais na área financeira. Tu sabe todas as coisas e nós consagramos para Ti e abençoamos a Tua igreja em nome de Jesus. Salve seu lugar, traga seu dízimo, sua oferta. Deus abençoe constantemente o teu celeiro e continue adorando aquele que é escudo e fortaleça, socorro e presente na hora da igreja. Amém? Por toda a minha vida, ó Senhor, te louvarei, pois teu fôlego é a minha vida. Aleluia. E nunca me cansarei. Posso ouvir a tua voz, é mais doce do que mel, que me tira dessa forma, você que sabe agora o Senhor, e me leva até tantos peitos
Aleluia!